A mana também não desce, o que é bom, hein? Não vou usar esse poder não, hein? Mano, será que é aqui mesmo? Calma, Jorge. Precisa vir em seco pra bater. Ah, gente, é aqui, ué. Ah, entendi. Deu certo. Quem não segue aí, dá uma força aí, mano. Não é a melhor live não, mas... O tempo vai melhorando um pouquinho. Vai ficar só um pouquinho melhor, só.
tem que investigue. Agora é esperar o beta fechado e o tão sonhado beta aberto, né? É, essa quest aqui eu ralei pra fazer ela, mano, level alto. Mabel. Essa aqui do capitão. A da Master aqui. Até level alto. Solo, né? Ó, o capitão. Agora é a parte mais difícil. Deixa eu ver como tá minha reputação. 1160. Agora essa parte aqui, mano, é tensa. Tranquilo ali. Ó, tem um moço aqui, ó. Se ele quiser fazer. Ah, vai seguir aí, mano. Pegar os meus aqui então, mano. Esse aqui eu já peguei, né? Ué? Ah, já peguei. Ué, tem gente aqui, ó. Ah, em grupo. Em grupo fica mais de boa, mano. Tem um aqui embaixo que eu tenho que pegar. Ai! Coitado!
Tinha que acertar o mob também, não, não acerta. Falta embaixo pra mim. Pega lá, mano. Falta esse pra mim, ou de cima ali, né? Ah, doida. Oi? Tá faltando um? Qual que tá faltando pra mim? Esse aqui? Agora tem que ir. Você tem outra de mo? Não tem mo ainda. Armadilha, hein? Caiu na armadilha, mano. Que é pra cá, ó. Preciso do mapa. Mapa do pirata. Morrendo. Aí eu morrendo.
eu tô achando que eu tanco tudo. Não tanco nada não, mano. E brincando aí de Barbie. Aqui, vai tá perdido, hein? Ficar longe mesmo. Tô achando que eu sou tanque. Olha, qual que eu caí na armadilha? Agora fazer essa última quest aqui, mano. Aí depois é só a quest lá do deserto.